Sejam bem-vindas para mais um vídeo e temos companhia ali atrás, não sei que. Ah, eu aqui a gravar e ela ali na maior deitadinha. Quer saber? É que nem quer saber. Não queres gravar as meninas? Não, mãe. Vais fazer o ró? Pronto, vai fazer o ró. Hoje o vídeo foi escolhido por vocês. Eu perguntei-vos lá no Instagram, estou aqui à procura do Stories, o que é que vocês queriam ver na sexta-feira, ou seja, hoje. E eu dei-vos entre escolher os produtos terminados que eu tenho ali para vos mostrar, uma cambada de lixo que eu queria despachar e vocês decidiram que não, ou então maquilhagem com produtos novos. E com 51% dos votos, malta está aqui, 51% dos votos, isto provavelmente vai mudar muito mais logo, mas está aqui com 51% dos votos, vocês decidiram que era maquilhagem com produtos novos. Portanto, aqui estou eu para vos mostrar o que é que eu utilizei nesta maquilhagem, o que é que eu achei, o que é que eu testei e bora lá, sem mais demoras. A primer, eu tenho dois primers para testar e eu tenho estes dois aqui, de, um é da L'Oreal, é o Infallible, e este aqui é da Essence, é o Better e o Better Work, que é da linha de ginásio, maquilhagem para ginásio. Mas eu estou a gostar desta coisa que ele diz aqui, que diz que é Instant Blur Effect. Eu gosto muito quando os primers dão este efeito. Estou muito indecisa, sinceramente, mas eu acho que vou para a Essence, porque a seguir eu vou utilizar uma coisa da L'Oreal, portanto, acho que vou para a Essence. Base, eu vou utilizar esta aqui, que é da L'Oreal Infallible, e eu tenho esta base aqui há algum tempo e estou muito curiosa, ouço muitas reviews dela super boas, portanto bora lá experimentar. Base aplicada e passando para o corretor, eu tenho dois para testar, portanto, os corretores que eu tenho para testar é o da Flormar, o Coverage, e este aqui é o da L'Oreal, o Too Match, acho que é assim, o Perfect Match, não tenho bem a certeza, e como eu já utilizei um produto da L'Oreal, eu vou passar para o da Flormar. Malta, errei muito no tom, muito no tom. É muito grande para mim este. Vou pôr um bocadinho do da L'Oreal, porque eu acho que este aqui é bem clarinho, vai iluminar um bocadinho. Ai, graças. Vamos pôr um bocadinho do da L'Oreal, que ele é mais branquinho. Ai, muito mais cor. Acho que já conseguem perceber que o corretor não foi aprovado por mim. De todo. Ai, mas este aqui da L'Oreal dá um toque mesmo bom. Para as francesas já tenho um produto para experimentar e é este aqui da Flormar, é o Brow Sculpting Duo. Então é este que eu vou utilizar. Ele tem duas pontas, assim numa ponta tem, saltou uma tampa, tem o pozinho para preencher e do outro lado tem a caneta para fazer os tracinhos. Feitas, eu também já fiz o meu contorno, como vocês conseguem perceber, mas como não é um produto novo, eu passei este passo à frente, mas eu utilizei este aqui da W7. Passando para o blush, eu também só tenho um para vos mostrar, é o da Kiko, e ele é o Metal Fusion, é na cor 03, tem uma embalagem super fancy, não é? E ele é assim, tem assim um tom de cerejinha, muito lindo. Vou então utilizar esta aqui da Makeup Revolution. Ela é Pretty Strong, tem cores muito lindas. Ainda tenho aqui estes dois iluminadores que eu agora fui iluminar. Vou poder ter utilizado como iluminador novo, mas não lembrei. Vou então começar por aplicar esta sombra aqui em toda a minha pálpebra. E com o castanho mais escuro da paleta, este aqui, vou marcar o meu côncavo. E marco um bocadinho mais acima, porque mal que hoje vamos tentar fazer um pouco aqui. Se vai resultar, não sabemos. Mas vou tentar. Vamos ver, fica assim mesmo, bem bocadinho. Vou esfumar então as bordas deste castanho. Com um corretor e assim um pincel mais língua de gato, vamos então cortar metade da nossa pálpebra móvel. E por cima do corretor vou aplicar esta sombra aqui verde esmeralda super linda. E na sequência já vimos com a mesma sombra que utilizámos para o côncavo e aplicamos aqui para terminar aqui este cantinho. Esfumamos com a sombra verde.
também com uma sombra castanha e vou aplicar abaixo do olho. Máscara de pestanas, eu tenho 3 aqui novas, tenho a Precious Curl da Formar, tenho aqui esta daqui que é a Standout Volume e tenho também uma da Candice Bernice e eu acho que vou para a Candice Bernice, ela diz que é uma máscara para volume, a longa, curva e fino, é tudo que eu quero. E agora só nos falta mesmo os lábios, eu tenho aqui também duas marcas para experimentar, tenho a Formar que eu já conheço super bem, são o Silk Matte e o Extreme Matte e tenho também o da Candice Bernice, este aqui é no tom, é um roxo, é mesmo muito lindo, é mesmo muito lindo, mas sinceramente não sei se vai ficar bem aqui nesta maquiagem, acho que não, malta, acho que vou mesmo para o Tender Teta, ou então não, já sei. Também tenho aqui os lápis lábios, que eu ainda não os utilizei. Eu acho que vou utilizar este aqui, o Stylematic Lip Liner. Eu gosto de utilizar os lápis só com lápis, não preciso pôr batom por cima, portanto eu acho que este aqui enquadra super bem. Portanto, é este aqui que eu vou utilizar. Temos companhia para o vídeo, malta. Ai, tanta tosse. Diz ali olá às meninas, filha. Aí vais-te deitar, ok. Oi? Sim. Olá às meninas. Vai ali dizer olá às meninas, anda cá. Ok. Aguenta pé. Olá meninas. Tudo bem? Tudo bem, meninas. Sim, diz. Faça um like. Like. Like no vídeo. Sim? Sim, like. Finalizei a maquilhagem e acabei por aplicar também pestanas falsas. Não é que a máscara não fizesse o bom trabalho dela, ela fez realmente o trabalho, mas eu achei que, não sei, estava a faltar alguma coisa. Tal como também fiz um delineado em glitter, assim, uma espécie. Foi a primeira vez que eu fiz algo assim, já vi, gostei bastante. E pronto, e é esta a maquilhagem. Sobre os produtos, o que é que eu achei? Vamos começar pela primer. Eu gostei bastante do primer. Eu confesso que estava muito curiosa com o efeito blur que ele diz aqui. E ele não dá um efeito blur. Pronto, aquele efeito blur. Eu tenho primers que dão mais efeito blur do que o que ele dá. Mas eu gostei muito de uma particularidade dele, que eu não sei se vocês repararam, ele é meio esverdeado. Como eu tenho rosácea, tenho umas zonas mais vermelhas que outras. Ele atenua um bocadinho essa rosácea e essas zonas mais vermelhas e eu gostei bastante dele. Agora é ver realmente se ele faz alguma diferença ou não na duração da maquilhagem. Sobre a base, eu gostei bastante da base. Eu apliquei uma camada muito fininha porque eu não gosto daquele reboco. E eu sei que esta base dá esse reboco, portanto eu não... Pronto, por isso é que eu apliquei uma camada muito fininha, uma pequena quantidade de base para todo o rosto. E gostei bastante, ela seca mesmo muito bem. Eu não sinto que tenho base na pele, sabem? A maquilhagem está fluida com a minha pele, como é que eu ia dizer? Fundiu-se muito bem com a minha pele. Eu gosto muito quando as bases criam esse efeito na nossa pele, quando nós não sentimos a base na pele, sabem? Portanto, eu gostei bastante desta base. Ela diz que dura 24 horas. 24 horas eu nunca vou saber, mas eu depois digo-vos aqui na caixa de descrição. Na caixa de descrição não, digo-vos aqui na descrição do vídeo aqui a passar. Se realmente ela durou, sei lá, 10 horas, vamos pôr a meta. Se ela durar 10 horas para mim está ótimo. 8, 9, 10 horas que é o que uma pessoa quer, que é o que está no trabalho para durar. Vamos ver se ela realmente dura isso ou não. Sobre os corretores, eu gostei bastante dos corretores, infelizmente errei totalmente na cor do corretor da Formar. Este é o número 2 e para mim de certeza que tem que ser. Mas a nível de cobertura eu gostei bastante da cobertura que ele dá, ele cobre muito bem, ele tapou bem as minhas chardas, tapou bem a rosácea que a base não tapou, portanto eu gostei bastante. E este aqui da L'Oréal, eu também gostei bastante dele. E gostei muito também da particularidade que ele tem de ser mesmo clarinho e de iluminar aqui assim esta área, que é o que eu gosto de fazer na minha maquilhagem. O produto para as sobrancelhas foi a minha grande descoberta, fiquei muito contente de fazer as sobrancelhas com este produtinho. Eu gostei bastante do facto de ter duas pontas e de conseguirmos fazer bem a sobrancelha com as duas pontas, ou seja, eu primeiro fiz com a ponta de caneta e ela imita muito bem o tracinho do nosso pelo, portanto eu gostei bastante. E depois, para dar aquela espécie de sobrancelha esfumada e não tão marcada, não tão quadrada, eu utilizei então a parte do pó, que é ideal para isso, e eu sou aquela pessoa que odeia
fazer sobrancelhas com pó, mas a verdade é que eu gostei muito de utilizar assim esta pontinha, dá aquele efeito meio esfumadinho, fica muito bonito e eu aconselho muito, sério, malta, esta caneta vai viver comigo. O blush daqui, que eu não tenho muito a dizer sobre o blush, ele é muito bonito, tem uma cor bonita, esfuma-se muito bem, é pigmentado, portanto eu acho que fica bonito na pele, gostei bastante. Olhos, a paleta, sinceramente, eu acho que esperava mais da paleta. Ela tem pigmentação, as cores são bonitas, a paleta é bem versátil, é ótima para levar em viagens ou assim, porque ela dá para o dia, dá para a noite, e ainda tem ali os iluminadores, eu acho que ela é top para isso. O que me desiludiu um bocadinho da paleta foi o facto das sombras metálicas, eu esperava mais das sombras metálicas, eu esperava mais deste verde, por isso é que eu acabei por optar por pôr aquele glitterzinho, aquela filinha de glitter, aquele tracinho de glitter, porque lá está, eu achei que faltava alguma coisa, esperava que a sombra fosse mais, foi um bocadinho de desilusão, sinceramente, foi um bocadinho de desilusão. A máscara de pestanas, eu gostei bastante dela, sim, eu apliquei pestanas falsas, mas eu estava contente na mesma com o look que a máscara me tinha criado. A diferença aqui é que como eu fiz aquele tracinho de glitter, eu achei que faltava algo mais, e então apliquei as pestanas falsas apenas no cantinho, apenas e só no cantinho dos olhos, portanto, eu gostei muito da máscara de pestanas, eu recomendo imenso. Ela realmente dá volume, não dá aquele volume de uma pestana falsa, é verdade, mas dá um bom volume, curva muito as pestanas, eu já tenho as pestanas bem curvadas, mas notei que ela ainda curvava muito mais, eu gostei bastante, gostei muito do aplicador, não é grande, não é pequeno, tem assim o tamanho mesmo ideal e as cerdas são diferentes de uns lados para os outros, portanto eu gostei mesmo bastante desse pormenor. Por último, mas não menos importante, e aquele que vai viver na minha carteira sem dúvida alguma, é o Style Matic Lip Liner da Flor Mar, na Tom CL09, eu já não me esqueço. É lindo, malta, é lindo, desliza super bem nos lábios, isto nem parece um lápis, isto parece um batom, sabem, em forma de caneta, porque é mesmo muito, muito bom. Flor Mar, eu aconselho-vos muito a fazer esta cor em batom, porque ela é linda e desliza tão bem, é tão cremoso. A sério, e, peraí, não é, não transfere, melhor dizendo, olha, estou a fazer pressão, não transfere. Queremos mais, minha gente? Eu paguei 5€ por isto, tipo, o que é que queremos mais? Digam-me aqui embaixo nos comentários qual é o vosso produto favorito do momento, que eu quero saber, para comprar, se não estiver aqui comigo, e depois fazer outro vídeo destes, mas com os vossos produtos favoritos, que eu vou testar, ok? Digam-me aqui embaixo nos comentários qual é o vosso produto favorito. Assim, aquele produto que vocês não largam, não vivem sem. Digam-me aqui embaixo que eu vou juntar tudo e vou fazer um vídeo só com os vossos produtos favoritos. Testando os vossos produtos favoritos, ok? E parece que temos companhia para terminar. Vemo-nos no próximo vídeo, que é já na próxima terça-feira. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Olha, e o like no vídeo? Like. Like. Bailarina. É a bailarina. Estão a ver a bailarina? É isto todo dia. É a bailarina para cá, a bailarina para lá. Também queres? Yeah. É ti? Vamos pôr. Fecha os olhinhos. Uau! Aí a bailarina, pronto, e lá vamos nós para a bailarina outra vez. Enfim, malta. Já está a bailarina? Já está bem. E o like, não? Like! Já deixaram o like aí em baixo? Diz tu, like, façam like. Like! E quem é a bailarina? Agora a bailarina, novamente. É a mãe a dar-lhe no like e a menina na bailarina.